bastante conhecido na espiral, que Deus desce ali com o companheiro. Glória ao nome do Senhor, mas a palavra ela é revelada por Deus. Ninguém traz nada de casa. Glória ao nome do Senhor. Senhor, por isso que o Senhor sempre vai abençoando a sua obra. Onde tiver dois ou três reunidos em meu nome, ali eu estarei. Deus nunca traz quantidade, Deus nunca traz de qualidade. Glória ao nome do Senhor. Por isso que a obra de Deus, irmãos, cada dia ela renova, cada dia ela está prosperando. Glória ao nome do Senhor. Onde tem liberdade de espírito, Deus sempre vai operar. Glória ao nome do Senhor. E nesta noite, mediante as obras que já ouvimos, irmão, o Senhor, o principal de tudo, é a palavra. Glória ao nome do Senhor, irmão. Bendito o Senhor. E o Senhor revelou essa palavra. Se tivesse dois ou três irmãos aqui, a palavra era essa. Glória ao nome do Senhor, irmão. Deus é o Senhor não tem dúvida. Bendito o nome do Senhor. Mas o Senhor conhece todos que aqui estão. Bendito o Senhor. Deus entende a todos e Ele revelou essa palavra. Glória ao nome do Senhor. A igreja só fica na comunhão. Uma comunhão ela traz outra comunhão, não é verdade, irmão? Uma glória ela traz outra glória. Uma virtude traz outra virtude. Um milagre traz outro milagre. E comunhão é tudo no meio da igreja. Glória ao Senhor. Então está aqui, irmãos. Aqui se fala, a ira de Deus dura só um momento, mas a sua benignidade ela é eterna. Glória ao nome do Senhor. E na última parte que Deus deu a graça de ler, fala aqui que o choro pode durar uma noite e a alegria vem pela manhã. Se Deus revelou essa palavra, irmão, bendito o Senhor, Deus sabe a irmã que está aqui, o irmão que está aqui, que está chorando. Glória ao nome do Senhor. Mas se você crer nesta palavra, o teu choro, ele vai parar hoje. Glória ao nome do Senhor. Só abre a tua boca e dá um brinco de glória. Deus merece glória que sai da tua boca, irmão. Bendito o Senhor. Aleluia. Não adianta, irmão, está aqui, o irmão está aqui debaixo de guerra. Bendito o Senhor, lamentando e não consegue nem cantar
ali que bateu no meu paletó, achei que era alguém que estava jogando bola, filho de alguns irmãos, mas eu olhei que eu estava no quinto andar, irmão, e percebi que essa bolinha é diferente, tem algo especial nela, e quando eu comecei a pedir aquela bolinha, tudo que uma casa precisa estava escrito na bolinha: açúcar, feijão, arroz. Eu digo, Senhor, é como se nós não sentimos de levar nada para o norte de Minas, nós vamos no mercado, é comprar tudo que tem na bolinha e vamos levar a missão. Se nós sentimos comunhão, irmãos, e fizeram aquilo, é quando andaram 2.000 quilômetros, irmão, numa missão que Deus mostrou para os irmãos, pela revelação, chegaram num lugarzinho simplesinho, uma estradinha de terra, um bairro simples, um campinho de futebol, os meninos jogando bola, na idade de 12, 13 anos, os irmãos pararam o carro, irmão, a igreja segura na comunhão, a palavra não vai muito longe, mas o milagre vai ficar nesta noite aqui, irmão. E quando pararam o carro, chamaram daqueles meninos, e veio um menino de uns 12, 13 anos, os irmãos pararam aquele menino e falaram: menino, onde tem uma igreja aqui por nome, Congregação Cristã no Brasil? O menino falou: os irmãos são de São Paulo. Os irmãos falaram: mas fala assim, menino, quando os irmãos são evangélicos, mas serve a Deus pela vida e pela morte, na Congregação Cristã no Brasil. O menino disse: a paz de Deus, meus irmãos. Glória ao nome do Senhor. E quando saudaram os irmãos, o menino falou assim: irmão, e os irmãos sabem que Deus, um dos irmãos está com a minha bolinha, devolve a minha bolinha. Bendito o nome do Senhor. Os irmãos são mais como assim, menino, andando 2.000 quilômetros. Bendito o Senhor. Como que você está falando: devolve a minha bolinha, conta esse negócio para nós? O menino falou: irmão, deixa eu entrar no carro de vocês, eu vou contar o que está acontecendo. E quando colocaram o menino dentro do carro, irmão, o menino chorava e dizia: irmão, nós servimos a Deus na congregação, o papai está desempregado, a enfermidade pegou a nossa casa, e hoje pela manhã nossa mamãe abriu a porta do armário, não tinha o que comer, não tinha nada para cozinhar, ela pegou o papel e queria escrever alguma coisa. Bendito o Senhor, ela pegou a caneta, queria escrever alguma coisa no papel e não tinha o papel. Falei: mamãe, escreve na bolinha, na minha bolinha, tudo que falta. A nossa mamãe escreveu: tomado por Deus, Deus me presidi de eu pegar aquela bolinha e até a porta da nossa casa, olhar para o céu e dizia: papai do céu, recebe a minha bolinha em nome do Senhor Jesus. E quando jogou a bolinha para cima, a bolinha não desceu mais, irmão. Glória ao nome do Senhor. Hoje você está crendo nesta hora. Deus mandou, irmão, a bolinha do monte de Minas cair aqui dentro do estado de São Paulo. Quem crê na glória a Deus, irmão? É quando os irmãos chegaram dentro da casa, saudaram a casa com a paz de Deus. Deus mandou a enfermidade embora, libertou aquela casa, e nós estamos aqui dentro desta palavra, pregando para a igreja que vale a pena dar glória, vale a pena servir a Deus. Você não vai jogar a bolinha para cima, mas três glórias que se dá na comunhão, o milagre vai alcançar a tua casa. Eu vou passar no teu, no meio dos teus, esta semana. Bem provadinho, irmão, quando
idade de 9 para 12 anos, Deus sendo com a promessa do Espírito Santo, entrou o desejo de conhecer o mundo lá fora, abandonou sua casa, Deus me trouxe essa obra, não vou tomar o tempo da irmandade. Irmãos, e abandonou sua casa, dormia nos vagões de trem aqui em São Paulo, vivia nos vagões ali dormindo, perdeu contato com a família durante 2 anos, vivia aquele mendigo, bendito o Senhor. E um dia, irmãos, a mamãe falou para ele: um dia você vai voltar, glória ao nome do Senhor. E você vai voltar, Deus vai fazer uma grande obra. Antes de descer a sepultura, eu vou ver você junto comigo servindo a Deus. Passou os anos na vida desse menino, conheceu o mundo lá fora, irmão, já andava com uma arma na cintura, e tudo que o adversário mandava ele fazia. Um dia passou em frente de uma igreja na cidade de Arujá, passou em frente à igreja, pegou uma pedra e atirou no vidro da congregação. Voltou tomado de um espírito para sua casa e dizia: mãe, você crente? Quando eu completar, a senhora tiver, quando eu tiver 90 anos, você crente da igreja da senhora? A mamãe apontou o dedo na cara dele e dizia: meu filho, teu tempo está chegando. Irmãos, passou-se, irmão, bendito o Senhor, quando completou 19 anos, resolveu fazer um assalto na cidade de Arujá, 3 horas da manhã, em cima de um viaduto, bendito ele, mais um companheiro. E quando foram fazer um assalto, um senhor de cor escura deparou com aqueles dois marginal, bendito o Senhor, esse que era moço, filho de uns irmãos ali em Suzano, bendito o Senhor. E quando deparou com aquele assalto, aquele homem só levantou as mãos e dizia: eu não tenho dinheiro, estou indo trabalhar. E o moço dizia: pega a carteira dele, se ele não tiver dinheiro, nós mata ele, bendito o Senhor. Irmãos, o moço, criado uma graça, pegou a carteira daquele homem, viu que ele não tinha dinheiro, olhou para o seu amigo e dizia: deixa ele embora, esse homem não tem dinheiro, bendito o Senhor. E aquele moço, companheiro, irmãos dele, tomado de um espírito de homicida, bendito o Senhor, olhou para ele e dizia: eu não gostei dele, é mais um que eu vou matar. E quando colocou o revólver na cabeça daquele homem e foi puxar o gatilho, só deu tempo daquele homem levantar as mãos para cima e falar: Senhor Jesus, me cobre com teu sangue. A igreja está caindo nessa zona, e você percebe que tem um beijo para pregar essa palavra e para contar esses milagres, irmão. Bendita a igreja, ajuda nós na comunhão. Tem uma força contrária que vem para atrapalhar a comunhão, mas a igreja segura na comunhão lá embaixo. Irmãos e irmãozinhos, bendito levantou as mãos para cima. O companheiro que com o revólver a puxar, apunhou na cabeça daquele irmão, puxaram o gatilho, a bala não saía, e continuou a primeira, a segunda, a terceira, olhando o seu amigo e disse: isso a mim não tem, essa arma sua não tem.
céu já marcou o dia da tua derrota. Já tinha marcado o dia da tua derrota, da tua destruição. Bendito o Senhor. Ele disse: agora é minha.